Trabalha pelo meio com o Caio Mota. Faz a bola chegar no Vitorian. Invade a área, o passe atrás, o chute pro gol. Gol! Do Santos! Alanzinho! Lançamento foi feito lá na ponta. Santos ganha no segundo lance com o Gustavo. Inverteu. Olha a chance. Alanzinho dominou, limpou, bateu. Mas entrou, é gol do Santos! Gol! Alanzinho! O Ivonei soltou a bola ali pelo meio. Marcos Leonardo tentou passar, não conseguiu, mas o rebote é do Santos. Alanzinho foi lançado, partiu. Alanzinho bateu, tem gol! Gol! Pede bola mais à frente o Johnny. É desarmado. Luiz Gustavo insiste. Alanzinho briga por ela. Olha o que ele fez, ó. Que espetáculo. O Santos ainda fica com a bola. Aqui o Alanzinho chama três da marcação. A habilidade do Alanzinho, ó. Olho nele. Toque de cabeça! Alan bateu fechado! Batida na trave, voltou!